galera do Bonsai Sul de Minas, Diogo Snyder falando com vocês para mais um vídeo. Esse vídeo vai ser um vídeo assim mais rápido, mas para mostrar para vocês a maneira que eu faço a adubação nas minhas plantas. No caso aqui, a adubação orgânica com torta de mamona, né? Eu estou preparando também um outro vídeo sobre a adubação na arte do bonsai. Eu espero terminar ele em breve, que eu estou tentando assim no vídeo desmistificar um pouco essa questão da adubação e dos critérios da adubação. Nesse vídeo é um vídeo simples. Muita gente me pergunta como que eu coloco o adubo no substrato. Então essa aqui é a maneira que eu adubo as minhas plantas, né? Que eu faço adubação. Essa pitangueira, ela foi transplantada. O vídeo do transplante dela vai estar aí na descrição do vídeo. Para vocês poderem acompanhar. E essa vai ser a primeira adubação desde quando eu transplantei ela. Então, para vocês acompanharem aí a maneira que eu faço, segue o vídeo. Aqui, pessoal, todas as minhas plantas eu deixo sempre uma camada de carqueira pura por cima do substrato, justamente para mim ter essa manutenção. Porque de tempos em tempos, quando eu vou fazer adubação, eu retiro, né, essa camada para me poder estar aplicando adubo, né? E eu vou falar para vocês os benefícios que eu encontro de fazer a adubação dessa maneira. Um dos primeiros benefícios é que a gente renova o substrato que está em cima, que a gente renova a beleza do acabamento do substrato, porque com o tempo isso aqui vai criando musgo, vai ficando feio, vamos dizer assim, né? E às vezes a gente pode até completar com uma carqueira nova, né, para poder ter um acabamento bonito aqui em cima do substrato. Neste caso aqui eu vou estar voltando a mesma carqueira, né, porque a carqueira ainda está nova e não vai ter necessidade de eu colocar uma carqueira nova, não. Então eu retirando aqui essa carqueira de cima, eu vou estar fazendo adubação com torta de mamona. Então o que que eu vou estar fazendo? Coisa simples, uma coisa bem simples. Eu vou estar agora aqui colocando torta de mamona, esparramando um substrato. Diogo, mas você não. Quanto de torta de mamona, Diogo, que você colocou aí? Eu acredito ter colocado aqui cerca de 4 colheres de sopa de torta de mamona aqui no substrato, né? É um vaso grande, né? É uma planta grande também. Vou colocar aqui até mais um pouquinho. O que eu faço agora é distribuir essa carqueira por cima do substrato, né, para que adube a planta de maneira uniforme, né? Esparramei aqui a minha torta de mamona e agora eu vou dar o acabamento cobrindo essa torta de mamona. Eu não vou ter caqueira para fazer tudo, eu vou ter que pegar um pouquinho mais de caqueira ali, só um minuto. Agora que eu estou cobrindo a torta de mamona com a caqueira. E quais os benefícios que eu encontro em fazer a adubação dessa maneira? Como eu disse, há sempre um remeximento da superfície do substrato. Isso ajuda um pouco aí na aeração do substrato. E como essa é a primeira adubação, então não foi este caso. Mas no caso, na segunda ou na terceira adubação, a gente fazendo isso, a gente vai estar tirando os resíduos de adubação velha que está no substrato e vai estar colocando uma adubação nova, né? Outro benefício também que eu encontro com a adubação dessa maneira é que a torta de mamona vai ficar escondida embaixo da carqueira. A caqueira, ela é um substrato bem aerado, né? Isso vai ocasionar bastante respiração, porque a torta de mamona ela vai entrar em estado de decomposição.
esse estado de decomposição é que vai começar a liberar aí os nutrientes para a planta. Então, a caqueira, como é bastante aerada, e é granulométrica, né? Então vai dar aí ventilação para a torta de mamona, para que ela entre em estado de composição mais rápido. É normal com a adubação na torta de mamona, às vezes ficar voando mosquitinhos, né? Aqui no substrato, a gente encontra larvinhas. Isso faz parte aí da decomposição da torta de mamona. Na rega também, né? Agora aqui a gente vai entrar com a rega, sempre que a gente acabar de adubar, é bom a gente regar logo em seguida. Regando a planta aqui, vai molhar a torta de mamona e vai favorecer aí esses micro-organismos começarem a entrar em contato aí com a torta de mamona, fazendo aí a decomposição da torta. Diogo, mas é só a torta de mamona que eu posso fazer dessa maneira? Não. Eu posso fazer dessa maneira com a farinha de ossos, posso fazer também com o osmocote, né? Que vai ajudar o osmocote a estar embaixo da terra, né, protegido do sol. Isso aqui também, algumas pessoas colocam pelotinhas de torta de mamona em cima, outras enterram faz um buraquinho, enterra ali só num cantinho. Tudo é válido se está dando certo. Como eu disse, eu estou partilhando com vocês a maneira que eu faço. Que a planta responde super bem e tem todas essas coisas que eu falei anteriormente aí para vocês. E só partilhando com vocês é a maneira que eu faço. Espero que tenham gostado do vídeo. Vídeo rapidinho. Abraço fraterno. Deixa seu joinha no vídeo aí. Se inscreve aí no nosso canal. E até o próximo vídeo.